nesse momento chegando a Paratinga, oeste da Bahia. Aproximadamente 70 quilômetros de São Jesus da Lapa. Entrando na zona urbana da cidade de Paratinga. 8 de agosto de 2022. Pela expedição Motocasa Bahia. No centro de Paratinga. De ônibus arrumadinho aqui da cidade Paratinga, pracinha. Agora no mercado do peixe, Paratinga, uma cidade milenar. E a saída Paratinga, sentido de Botirama. Quem chega de Botirama é recebido já pelo padroeiro Santo Antônio.